Oi, gente, tudo bem com vocês? Seja bem-vindo ao meu canal. Continuando com uma pedra. Gente, pelo que vocês estão vendo aí, eu imagino que vocês sabem onde eu estou. Eu estou no aeroporto e hoje chegou um grande dia. Eu e minha companheira, minha comadona Tutu Maria, vamos fazer uma viagem só de meninas, sem marido e sem crianças, na Espanha. Então, para você que gosta desse tipo de vlog de viagem, já mete o dedo no joinha agora no começo do vídeo. Agora vamos ali? Vamos ali encontrar a Gracinha e a Tia Maria? Vem! Onde você vai, Tia Maria? Primeiro, seja educada, chegue e cumprimenta o pessoal. Peraí. Oi, gente! Sejam bem-vindos a mais um vlog de viagem no seu Rotinando com Papetas. Você tá indo para onde? Você não tá sabendo sua casa? Hoje, Tia Maria, hoje é sexta-feira. É dia, geralmente as mulheres estão em casa, faxinando, preparando a casa para o final de semana. E você tá indo aonde? Você tá me obrigando aí com você. Tô obrigando. Peguei assim, gente, já pelos cabelos aí. Vem! Por isso que eu tô toda descabelada. Por isso que tá toda descabelada. Ó, como é que eu tô? Que eu tô indo de boa ali, espontânea vontade. Tem casa para limpar? Tem. O chão lá de casa tá sujo, saiu e vi as manchinhas assim. Aí eu pensei assim, se eu não for, não vai ser limpa. Mas se eu for... Ele também não vai ser limpo. E tanto faz, ficou tudo confuso. Isso é sinal de que Tutuzinha tá cansadinha, Tutuzinha? Tô muito cansada. Você cumpriu, você entregou, passou os meninos. Passei meus meninos de ano. Os bichinhos vão pro oitavo ano. Ah, benção. Então você tá acabadinha hoje. Tô acabada. E tô aqui pensando comigo mesmo, com meus botões. Pensei, se ficar em casa, a casa será limpa. Se eu for, ninguém vai limpar por mim. Olha, voltar, vou ter esse prazer. Então pra você hoje é play nas férias? É play nas férias. Teremos férias? Não sabemos. Mas 3 dias estão garantidos. De curtição, sem marido, sem filhos, sem ter que arrumar a mesa, sem ter que arrumar a cama. É isso que nós vamos prometer e entregar pro pessoal? É isso. É só isso que estamos prometendo. Uma vida sem arrumar a cama de manhã. Era tudo que eu tava precisando. Então, estamos indo para onde, Zinha? Estamos indo para Maiorca, uma ilha da Espanha. São 3 dias. Lembra que eu falei pra vocês que agora de vez em quando nós estamos querendo fazer bater uma perninha pela Europa só as menininhas? Só de menininha. Então hoje vamos começar e vamos trazer vocês com a gente. Então a gente espera que vocês gostem, que vocês curtam com a gente essa nossa viagemzinha mais que interessante, mais que especial. Então vamos que vamos, gente. Então vamos tomar aqui no aeroporto daqui a pouco. Daqui a pouco não, quero que você não se volte. Daqui a pouquinho, minha filha. Então vamos lá pra... Vamos parar lá, senão o povo vai até e deixa a gente. E pra nós vamos perder. Aí depois tudo que vai ser feito de voltar aqui e falar, gente. Olha que feiura. Nossa, tô só imaginando. Lembra a viagem que nós ia? Nós perdemos o avião. Nós perdemos o avião. O avião foi e nos largou. E sem contar que os maridos iam matar na linha, não, Tânia? Vocês imaginam só nós perder a viagem? Eles já matam a gente quando a gente vem, ainda mais se a gente vem e não vai. Então vamos. Tchau. Agora, porém, na série. Maria, você me convidou para fazer uma viagem de primeira classe, mas nós estamos aqui praticamente dentro do banheiro. Minha querida, o conceito primeira classe, ele deve ser revisitado, entendeu? Primeira classe, você não está recebendo, não estava falando de avião. Oi. O que é que tem? Tenta se limpar. Gente, tenta se avião, limpar. Eu primeira classe no sentido de diversão, aventura. Gente, e muito. E esse avião aqui, Pisa Tia Maria, que é o primeiro voo. É o primeiro voo dele, gente. Gente, é aquelas coisas. Gente. A gente não fala, vocês acham que a gente é chique. Vocês estão morando aqui. As pessoas têm uma ilusão. Temos dinheiro, povo. Aqueles iam comprando. Barato, mais barato que tinha que podia. Foi o que a gente comprou. O nosso pré-requisito para essa viagem era o que, Tia Maria? Baratismos. O lugar mais barato. O mais barato era esse. E a gente reservou essa viagem uma semana antes, né? É. Uma semana antes. Mentira, era sábado? É, uma semana antes. Domingo. Não foi nem uma semana. Uma semana eu vi esse marido. Não sendo lugares que no momento tem guerra, né? As coisas para mulher não é muito bom. Qualquer lugar. Ele jogou lá, mais barato, mas encontramos. E daí nós estamos aqui sentados dentro do banheiro, apertadíssimas, mas estamos felizes. Aqui do lado tem um lugar, uma poltrona
vazia. Então, por vocês, enquanto, querido. Por enquanto. Não, desmare, nós temos muita sorte. Nós temos muita sorte, né? Esse lugar aqui. Acontece pra gente. Vai, mesmo. Vai, esse lugar aqui não vai ter. É pra nós não. Nós vamos deitar aqui nesse lugar, entendeu? Tá. Mas eu, não é pra pular pra lá, não, que eu gosto de vocês juntinhos. É que eu não contei pra você que esse lugar aqui é livre, entendeu? Nós estamos aqui perto do banheiro. Quando o avião subiu, nós vamos para a primeira classe. Desculpa, era uma surpresa. Surpresa. Ela disse mesmo, cheia de surpresinha. Sua doida. Eu, quando o avião subir, quando o avião pegar a BR, nós vamos para a primeira classe. Então vocês fiquem aqui para a gente para a primeira classe juntos. Tchau, gente. Tipo, não propôs nem com momentos incríveis, a viagem foi incrível. A primeira classe? Isso aqui, gente, é uma pessoa depois desse voo. Depois da primeira classe. Gente, porque o joelhinho agradece. Nossa, isso é muito apertado. Xixi. Gente, se Valéria, imagina vindo pro Brasil nesse apertume. E nós não levantamos nenhuma vez. E o serviço de bordo, você gostou disso? Espetacular. Você recomenda? Eu recomendo. Olha ela, gente. Quem disse que ela não faz exercício? Toda se querendo, toda se exercitando. Quem é fitness em qualquer lugar. Até no aeroporto, ela não perde a fitness dela. Não, tô falando que você é fitness, que quem é fitness sempre, até no aeroporto você tá sendo fitness. Gente, não posso, é maior que eu. Eu vou caçando agora que lugar de tirar as bagagens. Vamos ver. Tá falando que tá... Quantos graus com o piloto falou? 30 graus? 30 graus, sol maravilhoso, vocês viram algumas imagens. Daí de cima, não, da vista de cima. Ai, tô muito empolgada, gente. Essa Maiorca é muito lotada de alemães, né? Que vem curtir. Vamos que vamos. Vocês chegaram até aqui nesse vídeo. Não esqueça de olhar, não. Gente, esse aeroporto é grande, hein? Bem que a Tissa falou. A gente olha ele por fora. A gente acha que ele não é tão grande. Mas já estamos andando há bastante tempo já. Sobe ladeira, desce ladeira. Muitas esteiras não estão funcionando. Agora vamos. Gente, a nossa é a número 3. Então é lá na frente. Então. Sorte que a gente só tem uma bagagem. Eu e Tutu, nós dividimos uma bagagem, entendeu? Daí é uma bagagem de 20 quilos. A passagem era... a bagagem era mais cara do que a passagem. E daí pegamos uma mala só. Compramos uma mala só e vamos dividir. E vamos dividir, não. Dividimos, né? Ticinha Vez tá morrendo de calor. Não tô com calor, não, gente. Tô com calor no pé. A bichinha que tá com muito calor, a menopausa. Por isso, ó, sair com gente mais velho é pura bucha. Fica sofrendo os calorões. Eu toda novona, toda de boa aqui. E ela ali, morrendo os calorões. Fazer o quê, né? Gente, eu tô com meu ouvido ruim. Ela tá com calorão e eu tô com o ouvido entupido. O que é mais velho, gente? Uma pessoa tá sentindo calor em 30 graus, que uma pessoa não está mais acostumada. Que a pessoa não escuta. Tô escutando a vozinha dela, murchinha, abafando. Os seus comentários. Mostra pra
pra ela o que é coisa de velho. Mostra a sua cara. Então vamos, gente. Pronto, agora estão procurando. Passamos por ali para pegar o nosso carro. Nós viemos de ônibus desde o aeroporto até aqui nessa locadora de carro. E é Centauro. Procurar o carro. Opel. Gente, eu tava comentando com a Tilsa que esse lugar aqui fica parecendo o Paraguai. Opel. É um Opel branco. Se for, se é um Opel branco, é igual o meu. É. Opel branco, acho. Ah, é igual o meu. Ah, não. Valeu esse tamanho de carro. Diz ela que os números dos carros tava... Será que ela... Acho que é lá atrás, ó. Diz que o número do carro tava escrito no chão. Então é lá, ó. Não. É a placa. Mas esse aqui não é Opel. Ah, Tilsa, isso aqui? Opel branco, 56. Será que é esse? Vai, aperta a chave aí, Gracinha, vê se abre. Vamos ver. Tá limpinho, ó, dá até uma olhadinha. Encontramos. Vamos, vamos, querida. É, não era isso que eu queria, não. Eu imaginei que você tinha pegado uma Ferrari, uma BMW. Foi isso que eu pensei. Você não falou pra mim que eu ia sair da minha casa pra vir pegar um carro igual o meu. Eu vou me embora, te largo aqui. Meu Deus, começou, gente. Me ajuda aí, gente. Não. Fez a maior propaganda que disse que era tinha pegado uma BMW de 2 pisos. Tinha pegado a BMW de 2 pisos. Você vai ter visto mais do que eu. E agora chegar aqui um carrinho igual o meu. Tamanhos, né? Ah, não. Não, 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 não. Gente, olha essa paella, gente. Pra experimentar essa paella. Falei pra pedir um pleito duplo. Eu só quero comer paella. Olha aqui uma sangria maravilhosa. E agora vamos lá. Play na sexta-feira, não, Juninha? Play no fim de semana. Prova arroz, eu quero que né, você prova um camarão, eu quero que você prova arroz. Bom, boa? Mesmo? Com tudo que tem direito? Valeu a pena? Valeu. É pena que tá de noite, né, gente? Mas a vista aqui é maravilhosa. Maravilhoso, maravilhoso, maravilhoso. Olha aquele pôr de sol rosinha com azul lá atrás, que lindo. Amanhã.